o Fortaleza realizou proposta pelo meio-campista Christian Bernardi, de 32 anos, do Colón, da Argentina. Segundo o jornalista argentino Agustín Baroni, da cadena 13 do Diário Uno, a oferta e o contrato do tricolor do PC podem facilitar o acerto com o atleta. A resposta será dada na próxima semana. Em 2022, Bernardi disputou 48 partidas pelo Colón, com 4 gols marcados e 4 assistências concedidas. O meio-campista chegou ao clube em 2017. Caso acerte com Fortaleza, Christian Bernardi viveria sua primeira experiência internacional.